Amigos ouvintes da Web TV Rádio Asfa, uma boa tarde para vocês. Estamos aqui na paróquia Sagrada Família, aqui na Diocese São José dos Campos. Estamos aqui com o Padre Fábio. Padre Fábio, boa tarde. Nos fala sobre o tema de hoje, né? Juventude e os meios de comunicação. É o Dia Nacional da Juventude, a nível nacional, colocado pela CNBB, sempre traz um tema na pauta para que a juventude possa refletir, discutir, aprofundar, além das outras dimensões celebrativas e de confraternização que o dia proporciona. Então, esse ano, o setor juventude da CNBB colocou como tema Juventude e os Meios de Comunicação, e o lema Queremos Pautar as Razões do Nosso Viver, dizendo justamente da importância de usar os meios de comunicação no sentido da evangelização e, ao mesmo tempo, combater os contravalores que muitas vezes a mídia e os meios de comunicação apresentam como questão de comportamento, de costume para a juventude, algo que não condiz com aquilo que é a nossa fé. Então, o processo ele é sempre muito significativo. Por exemplo, o setor juventude proporciona os subsídios para que os grupos de jovens na Crisma, os grupos de jovens da Renovação, da Pastoral da Juventude, enfim, toda a juventude possa fazer os encontros, aprofundar o tema, se preparar para o dia que está acontecendo hoje. E daí, por meio da caminhada, a gente dá conta de retornar e retomar o tema, depois a missa que nós tivemos às 10h30, e agora, terminando a questão do tema em si, né, com a reflexão mais profunda a partir das oficinas, como um gesto concreto e como uma parte prática. Então, bastante sugestivo aquilo que a CNBB colocou, haja visto nós que estamos aqui a partir de um meio de comunicação virtual, né, web, rádio, TV, ASFA, estabelecendo uma maneira assim muito bonita, né, e uma maneira, ao mesmo tempo, de relação, apresentando então a presença de Deus e tudo aquilo que está acontecendo aqui, que vocês estão vendo e que vocês vão acabar relatando e filmando. Então, o Dia Nacional da Juventude é pautado por esses três eixos: o celebrativo, o conteúdo do ponto de vista assim do tema, e depois, claro, o eixo, assim, a dimensão da confraternização e da amizade, que é o que vai acontecer, o que está acontecendo a partir dos shows. Padre Fábio, a Rádio TV Web Asfa é uma rádio de evangelização, onde muitos jovens, né, escutam essa rádio diariamente, né, acompanham jovens de nossa cidade, fora de nossa cidade, no Brasil e no mundo. Nesse Dia Nacional da Juventude, gostaria que o senhor mandasse uma mensagem para os nossos jovens internautas, ouvintes da Rádio Asfa. O dom da juventude, ele é sempre algo que Deus nos concede a partir do dom da vida, como uma fase da nossa existência que deve ser vivida na sua plenitude, porque a presença de Jesus Cristo no nosso coração nos permite sim viver a nossa juventude de maneira sadia, com a fé cristã que pauta assim os valores, e sem, portanto, perdê-la na dimensão, às vezes, de coisas que não realizam, como, por exemplo, as drogas, a vivência da sexualidade desenfreada, o bem querer de tudo aquilo que às vezes o mundo oferece. Nós que temos a fé cristã, nós dissemos assim: olha, nós podemos sim, muitas vezes, porque isso faz parte do nosso dia a dia, a questão dos bens materiais, a questão do lazer, da diversão, porque isso é algo que é inerente à juventude, mas ao mesmo tempo queremos fazer isso de maneira consciente e, portanto, de maneira plena, sabendo os limites, sabendo tudo aquilo que condiz para a nossa fé e tudo aquilo que, portanto, nós devemos evitar. Isso traz a realização que, de fato, é aquela realização madura e plena que Jesus Cristo somente pode trazer no coração da juventude. Então, que todos vocês, caros amigos aí que acessam o site, o website da Rádio TV Asfa, possam continuar a partir desse veículo tão bonito e tão importante, né, de comunicação, olhando para o conteúdo, rezando em cima daquilo que são as propostas que o pessoal da Rádio TV Asfa apresenta, acompanhando as matérias que estão muito boas em todos os lugares que eles vão cobrindo, e enfim, para que cada vez mais nós possamos, como foi aquilo que nós dissemos aqui, refletimos, usar dos meios que estão à nossa disposição. A gente deixa muito a desejar ainda diante daquilo que são as nossas possibilidades e instrumentos, mas que a gente ainda não utiliza. Então, é um desafio para nós, os meios de comunicação, e um desafio que tem sido enfrentado assim de maneira muito madura e de maneira assim
muito concreta, por exemplo, pelos nossos amigos com esse trabalho tão bonito da Rádio TV ASFA, que fazem chegar por meio da internet a evangelização, a palavra de Deus e o testemunho das pessoas que se encantaram pela proposta de Jesus Cristo, que é o nosso Salvador. Então, continue aproveitando, bebendo do conteúdo, rezando conosco e nos acompanhando por meio da Rádio e TV ASFA. O meu abraço, a minha bênção, que Deus abençoe e possamos juntos continuar essa caminhada tão bonita e tão frutuosa. Rádio e TV ASFA, a serviço da evangelização e caridade.